Olá, este seria o sétimo vídeo da playlist Dicas para Iniciantes. A gente vai tratar agora da inversão de intervalos. Gente, a primeira coisa é você estar a par do primeiro vídeo desta playlist, intervalos, tá ok? E a outra é baixar a apostilinha que está aí disponível, tá? É só clicar e baixar, está em PDF, não tem registro, não tem senha, clica e baixa, que a gente vai precisar dela para o que a gente vai tratar a seguir aí, ok? Então vamos lá. Antes de tudo e mais nada, vamos definir o que é a inversão de um intervalo. Suponha o seguinte, que você tem duas notas aí, tá? Você tem duas notas que formam um determinado intervalo. Se você pegar a nota mais grave do intervalo e a subir, a colocar acima da que era mais aguda, você já inverteu o intervalo. Ou se você fizer o oposto, você pega a nota mais aguda do intervalo e o passa para a parte mais baixa. Aí você também inverteu o intervalo, vai dar na mesma. Quer ver? Vamos dar uma olhadinha. Vamos supor o seguinte intervalo. Dó e Mi, intervalo de terça maior em Dó. Se você subir a nota Dó, a mais grave, uma oitava acima, você terá Mi, Dó. Ou seja, o intervalo de sexta menor em Mi. Se nós fizermos o oposto agora, voltamos ao intervalo Dó e Mi, intervalo de terça maior em Dó. Se nós pegarmos a nota Mi, a mais aguda, e a abaixarmos uma oitava, teremos novamente Mi e Dó, ou seja, o intervalo de sexta menor. Tá ok? Agora vamos fazer o seguinte, gente, para ficar mais fácil, vamos ver como fica num instrumento isso aí, tá ok? Vamos lá. Por exemplo, terça maior em Dó, Dó Mi. Transportando uma oitava acima o Dó, temos Mi Dó, sexta menor. Ou, transportando uma oitava abaixo o Mi, também temos Mi Dó, sexta menor em Mi também, ok? Vamos lá então. Então vamos lá, gente. Acompanha com a folha 2 da apostila, tá ok? Você precisa conhecer as duas regrinhas básicas que vão te servir para calcular qualquer intervalo independente da tonalidade. Independente da tonalidade. Mas são duas regras muito fáceis de entender realmente e que serão extremamente úteis, tá? Vamos lá. Regrinha número 1. A soma de um intervalo direto, o que é um intervalo direto? Antes de explicar isso, os intervalos, como você aprendeu no primeiro vídeo dessa playlist, tá? Seriam os intervalos diretos, tá? Os intervalos que você comumente utiliza por aí, tá ok? Então, a soma de um intervalo direto mais a sua inversão vai resultar sempre, sempre no número 9. Por exemplo, uma segunda invertida vai ser o quê? Vai ser uma sétima. Por que sétima? Porque 2 mais 7 igual a 9. Uma terça invertida vai ser o quê? Vai ser uma sexta. Por quê? 3 mais 6 igual a 9. Uma quarta invertida vai ser uma quinta, pelo mesmo motivo. 4 mais 5 igual a 9. E claro, né? Se a inversão de uma segunda é uma sétima, a inversão de uma sétima é uma segunda. Se a inversão de uma terça é uma sexta, a inversão de uma sexta é uma terça. E finalmente, se a inversão de uma quarta é uma quinta, a inversão de uma quinta é uma quarta, porque vai dar sempre 9. Tá ok? Então, pronto. Agora, segunda regra. Quando invertemos um intervalo, também fica invertida a sua qualidade, a sua qualificação. Como assim? Um intervalo maior torna-se menor e vice-versa. Um intervalo aumentado torna-se diminuto. E vice-versa. E o justo permanece justo. Tá aí uma das razões da gente chamar esse tipo de intervalos de justos. Já vai ficando mais ou menos claro. Você, mesmo invertendo esses intervalos, eles permanecerão qualificados como justos. Já os outros não. Eles invertem a qualificação. Maior vira menor e vice-versa. Aumentado vira diminuto e vice-versa. Tá ok? Então guarda essas duas regras. Um intervalo e a sua inversão igual 9. Invertendo o intervalo, inverte a qualificação. Pronto. Essa é a regra que você tem que guardar.
Tá ok? Vamos lá então. Ok, vamos ver agora alguns exemplos de intervalos invertidos aí, alguns exemplos de inversões, tá ok? Presta bem atenção e acompanha com a folhinha. A folha 3 da tua apostila, do que eu vou estar tocando aqui, tá escrito aí, tá ok? Vamos lá então. Segunda maior em Dó, invertido torna-se sétima menor em Ré. Terça maior em Dó, invertido torna-se sexta menor em Mi. Quarta justa em Dó, invertido torna-se quinta justa em Fá. Quinta justa em Dó, invertido torna-se quarta justa em Sol. Sexta maior em Dó, invertido torna-se terça menor em Lá. Sétima maior em Dó, invertido torna-se segunda menor em Si. Vamos dar uma olhadinha nos intervalos aumentados e diminutos aqui. Quarta aumentada em Dó torna-se quinta diminuta em Fá sustenido. Quinta aumentada em Dó torna-se quarta diminuta em Sol sustenido. Gente, minuto 30 e 25 do vídeo intervalos. Esse seria um intervalo teórico, né? Quarta diminuta. Por que não terça maior? Porque Sol sustenido, Dó. Para que fosse terça maior, deveria ser Sol sustenido, Si sustenido. Mas é a inversão do intervalo de quinta aumentada em Dó, não em Si sustenido. Ok? Vamos lá então. Aplicar os intervalos invertidos, gente, existem inúmeras aplicações para isso, tá ok? Inúmeras mesmo. Inclusive analíticas, a inversão dos intervalos nos facilita aí um monte de análises, tá ok? Várias. É o seguinte, eu vou apresentar para vocês aqui dois exemplos, tá? Na verdade, um exemplo, tá? De como você poderia proceder, que proveito você poderia tirar da inversão dos intervalos. Tá? É um exemplo básico, eu também não posso, tá? Tem matérias que não fazem parte do nível básico, tá? E que a gente utiliza a inversão dos intervalos no fim, eu vou tentar dar uma pincelada nisso no fim do vídeo. Tá? Eu vou mostrar aqui para vocês, acompanha, uma forma de você aproveitar isso, tá? De você fazer algumas experiências. Vamos dar uma olhadinha nisso. Vamos supor o seguinte, intervalo de sexta maior em Mi, intervalo de sexta maior em Mi bemol, intervalo de sexta maior em Ré e intervalo de sexta menor em Dó sustenido. Invertendo cada um desses intervalos, sexta maior em Mi invertido torna-se terça menor em Dó sustenido. Sexta maior em Mi bemol invertido torna-se terça menor em Dó. Intervalo de sexta maior em Ré invertido torna-se terça menor em Si menor. E finalmente o intervalo de sexta menor em Dó sustenido invertido torna-se terça maior em Lá. No exemplo a seguir, adicionaremos a nota Lá aqui, ó, na corda 2 casa 10, fixa, que não entrará no cálculo das inversões, ok? Então as sextas ficariam assim. Invertendo, usando as terças, em vez das sextas, vai ficar assim, ó. Ok, vamos verificar agora algumas variantes sobre esses intervalos invertidos aí, tá? O que a gente vai ver aqui não seria uma inversão de intervalos, na verdade seria um deslocamento de oitavas acima e abaixo, tá? Mas você já começa a entender como a inversão pode nos ser útil, somada a essas variantes que a gente vai ver aqui, tá ok? Vamos dar uma olhadinha então. Então vamos lá, primeiro nós vimos isso aqui, né? Em
invertendo, nós vimos que ficava assim. Vamos fazer o seguinte agora. Pegar este primeiro intervalo de terça menor e deslocar oitava acima a nota Mi, desse Mi para esse Mi. Continua sendo um intervalo de terça menor. E fazer isso nas demais. Ou seja, vai ficar assim, assim, assim e assim. Olha, o efeito já muda, né? Já que eu peguei aqui a nota Mi e subi ela uma oitava para cá, mantendo o intervalo, mantive o intervalo de terça menor, né? Eu vou fazer o oposto agora, vou pegar aqui a mais grave e abaixar ela uma oitava. Vou fazer isso em todas. Vai ficar assim, ó. Já que primeiro eu subi a parte mais aguda aqui do intervalo para cá e depois eu abaixei a mais grave para cá, eu vou fazer as duas coisas. Eu vou subir esta para cá e esta vou descer para cá. Vai ficar isso aqui, né? Só que não estou usando a nota lá aqui não, estou usando a corda solta, tá ok? Que é a mesma coisa, né? Então vai ficar mais ou menos assim, ó. Gente, esses exemplos que a gente acabou de ver da folha 5, 2, 3 e 4, podem ser aplicados também nos intervalos diretos, tá? Porque aqui não se tratou de inversão, é só um colorido diferente para o mesmo tipo de intervalo, seja ele direto ou invertido, tá ok? Vamos lá. Então, gente, como eu falei num outro dado momento, é o seguinte, existem várias aplicações para os intervalos invertidos, para a inversão dos intervalos. Uma delas que você pode utilizar é o seguinte, nós estamos habituados a calcular os intervalos sempre de maneira direta, ou seja, qual é a sexta maior de Mi, qual é a terça maior de Dó, qual é a quinta justa de Ré e por aí vai. Mas muitas vezes nos deparamos com uma linguagem tipo assim, toque tal acorde ou tal escala ou tal arpejo, quarta justa abaixo. Como você calcula essa quarta justa abaixo? Gente, fazendo inversão. Inverte. A quarta justa invertida é o quê? É uma quinta justa. Então, quando um camarada te diz quarta justa abaixo, é a mesma coisa que quinta justa acima. Por exemplo, quarta justa abaixo de Dó. É Sol. Por quê? Porque a quarta invertida é a quinta. A quarta justa invertida é a quinta justa. Qual é a quinta justa de Dó? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Em vez de você contar para trás. Dó, Si, Lá, Sol. Você entendeu? Fica mais fácil, mais rápido, você já calcular automaticamente a inversão do intervalo. Você calcula a inversão e já era. Se um camarada te diz sexta maior abaixo, tá fácil. Sexta maior invertida é terça menor acima. Então é a mesma coisa que a terça menor acima. Uma outra forma de utilizar os intervalos, mas aí vai de quem já trabalhou essa matéria. Eu não costumo passar a matéria que eu vou falar a seguir no nível básico, tá? Eu costumo passá-la no nível intermediário. Mas vá lá, algumas pessoas, elas pegam um pouquinho do avançado, um pouquinho do médio, um pouquinho do básico, e eu não sei quem está assistindo, o que sabe e o que não sabe. Se você já conhece isso, se você já conhece os modos e sabe que cada modo é formado sobre cada grau da escala maior, o modo jônio formado sobre o primeiro, o modo dórico é formado sobre o segundo e por aí vai, até o modo locro que é formado sobre o sétimo grau, a inversão ajuda e muito a você localizar as notas de um dado modo. Inclusive, muitos guitarristas definem os modos como inversões da escala maior. Eu estou me referindo aqui aos modos naturais, tá, gente? Tem os modos sintéticos também, mas a gente está vendo os modos naturais. Mas você precisa saber, tá, gente, a formação de cada modo, sobre cada grau, porque eu vou dizer a seguir. Supõe que você quer saber que notas formam um modo frígio. Você já sabe, o modo frígio é formado sobre o terceiro grau. E o terceiro grau da escala maior é uma terça maior. Inverte. Terça maior invertida é sexta menor. Então o modo frígio terá as notas da escala maior, sexta menor acima. Pronto. Por exemplo, se o modo frígio for Lá, ele vai ter as mesmas notas da escala de Fá maior. Se o modo frígio for Sol, ele vai ter as mesmas notas da escala maior em Mi bemol. E assim por diante. Quer ver outra? Supõe que você quer o modo lídio em Ré. Lídio. Opa, lídio é quarto grau. Quarta justa. A quarta justa invertida é o quê? É a quinta justa. Então, o modo lídio em Ré terá as notas da escala maior em Lá, que é a sua quinta justa.
Se, por exemplo, você quer saber quais são as notas do modo eólio em si. Opa, eólio é sexto grau, sexta maior. Sexta maior invertida é o quê? Terça menor. Qual é a terça menor de si? Si menor. Qual é a terça menor? É ré. Então, o modo eólio em si menor vai ter as notas da escala maior em ré. É só calcular a inversão do intervalo, que sempre vai dar certo. Tá ok? Gente, é isso aí. Obrigado a todo mundo e abração. Até a próxima. Tchau, tchau.